E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Michelle e hoje eu trouxe para vocês mais exercícios para vocês fazerem em casa. Então coloquem um tênis confortável, uma roupa confortável e vem comigo, gente! Hoje nós vamos utilizar uma cadeira e duas garrafas com água. Ou se você tiver na sua casa halteres, utilize os halteres. Sim? Vamos lá então? Vou demonstrar cada um dos exercícios. Nós faremos 15 repetições para cada exercício e eu já faço junto com vocês. Vou mostrar o posicionamento e a execução também, vamos lá? Primeiro exercício nós faremos com uma garrafinha somente, com um halter somente. Então, ó, eu vou manter os meus pés afastados na largura dos ombros, ok? Os joelhos eles se mantêm sempre flexionados. Agora vou mostrar de lado de posicionamento aqui do meu braço. O que eu vou fazer? Eu vou colocar, manter aqui o meu cotovelo para trás, vou inclinar um pouco o meu tronco à frente, não precisa ser muito, tá? E eu vou estender aqui, ó, estendi o cotovelo e voltei, estendi, voltei, estendi, voltei, certo? Essa é a movimentação, sempre o cotovelo aqui, ó, um pouco mais alto, inclinando o tronco e só estender aqui para a gente trabalhar essa musculatura do tríceps, o músculo do tchauzinho, que todo mundo conhece, certo? Nós faremos primeiro com o braço, depois nós mudamos e fazemos com o outro, certo? Próximo exercício nós faremos na cadeira, com as duas garrafinhas ou os dois halteres, certo? Eu vou apoiar as minhas costas na cadeira, porém de forma que os meus pés fiquem bem apoiados. Vou até virar a cadeira para vocês verem esse posicionamento. Exercício eu vou fazer junto com vocês, iniciando então com tríceps. Vamos
4, 5, contrai bem, 6, abdômen contraído, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Agora, o outro lado, a mesma coisa, mantém o seu posicionamento, mudei o braço aqui, estendeu o contorno. Seis, tá acabando, gente. Sete.
ok? Então vocês vão pausar agora que terminou a sequência, tomam uma água, descansa um minuto e aí façam novamente toda a sequência, descansa mais uma vez um minuto, tomam água e aí façam a terceira, certo? Para que ele fique mais intenso, para que você force ainda mais as musculaturas que nós trabalhamos agora, faça 20 repetições e 4 séries ao invés de 3. Quero só ver, hein, galerinha? E quem puder, faça um vídeo de um desses exercícios e manda para mim. Beleza? Obrigada por mais um dia, gente. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.